de fino trato por aqui. E hoje, claro, não tem como a gente não fazer um garimpo nas liquidações, vamos, não é? Vamos lá, então, porque tá tudo com preço bom. Gente, assim, ó, é claro que a gente até poderia mostrar novidades, mas não adianta, porque com o clima, o que que adianta, não é? É, Marcela, as pessoas não vão comprar roupa de verão, a gente gosta até de olhar pra ver o que que vai ser usado, mas ainda tem muito inverno pela frente. E então a gente tem bastante peças meia estação, né? Muitas! Posso começar aqui com o garimpo? Vamos lá. Eu garimparei isso aqui, que eu adorei. Essa calça é linda demais, essa cor dela, né, Carmen? Não, essa cor é maravilhosa. Ela é muito boa. E essa aqui é um investimento, porque é uma cor que entra direto no verão, não é? E tu joga com quanta cor... Olha esse casaco, olha quantos tons tem nesse casaco. Olha, ele é um xadrez, né? Tu vê que ele tem um detalhezinho em couro aqui. Não, ele é uma graça esse casaco. Ele não é um casaco pesado. Não, mas ele é quentinho. Vamos falar preços? Vamos, soba! Assim, a gente continua com aquela promoção progressiva. De progressiva. Tá, né? Como é que são os descontos? Só para as pessoas poderem fazer os cálculos. É assim, ó. Três peças. Tu compra três peças e ganha uma. Tá. Tá? Tu compra cinco peças e ganha duas. Muito bom isso. Tá bom, né? Tá então, ótimo. Assim, ó, eu vou dizer os preços. Sempre que tu ganha é de menos valor, né, cara? Tá. Essa aqui é de 229 e o casaco. É R$319,90. Os preços aqui no prato já são muito bons, não é? Uma outra peça que eu adoro e que eu acho também super usável é essa camisa. Ela é uma Guess, essa camisa, gente, tá? É, ela linda. Tem a choker, que quem não gosta de usar a choker pode abrir, pode tirar, ó, e usa sem. Ela tem ela é aberta linda aqui, mas ela tem um fechinho, ó. Maravilhosa. E esse aqui é um modelo também, que é um investimento, vamos, não é? Vamos dar um exemplo aqui, ó. Se a pessoa quiser levar essas três peças aqui, ela vai levar a calça de graça, ela só vai pagar essas duas peças. Ah, que bom! Entendeu? Ótimo! E a camisa é R$299, gente. Tá, porque vamos pegar aqui... Agora tem muita festinha das meninas que vão debutar. E esse então vestido é tão sóbrio, né? Esse vestido, que é lindo, muito lindo. Maravilhoso. Que é quanto? Esse aqui, gente, eu não lembro nada de cor, vamos ver. R$249,90. Bom também. Pega um do lado de lá, Marcele. Vamos lá. Eu amo essa peça aqui. Ai, eu sou apaixonada também por ela. Adoro ela. Olha aqui, gente. E olha que linda que fica com a calça que a gente mostrou. Linda mesmo, olha aqui. Olha só. Maravilhoso. Não, essa bomber é maravilhosa. E tu pode usar como blusa e como bomber abertinha. Tu pode usar ela fechada como uma peça só. Quanto essa bomber, Marcela? Essa bomber, R$299,90. Tá. Essa aqui é outra que eu adoro, ela é linda, gente. Ó. Com um detalhezinho no ombro aqui. Não, olha que linda, gente. A manga sino. Uma peça super fácil de tu jogar com vários looks também, pelos tons dela, né? R$249. Maravilhosa. Aqui, ó, gente. Esse aqui é um vestido que eu amo ele de paixão. Os tons dele. Olha como ele é lindo. Olha como ele é bonito atrás também. Esse aqui também é ótimo pra botar com uma botinha, botar com um colete mais pesado. E quando começar a esquentar, tu joga com uma rasteirinha, não joga nada, com um, né, vestido fácil. Quanto esse aqui, Marcele? Esse aqui, gente, R$220. R$220. A tricô, a gente tá bem. A gente tá dando preço fechado, tá, preço gente? Fechado. Aí, esse tricô, vocês não têm noção que ele fica de lindo. Adoro esse tricô, ele gente. É muito essa aplicação lindo dele aqui é maravilhosa. Esse tricô R$299. E o que a gente tá só nesses tons aqui hoje? É, hoje a gente tá nos tons terrosos, né? É. Vamos mostrar também uma básica preta que todo mundo ama de paixão. Essa básica tem nessa uma cor básica também. Não tão básica. Quanto essa aqui? Essa aqui, gente, 200... Não, 198. 198. Que mais que tem e esses aí, coletivos que eu adoro, ah, Carmen. São super a gente usáveis. Tem preto e tem num bege mais clarinho, tá? Que é super fácil de jogar por cima de vestido, de calça, né? Bem levinho. R$239. Ele é todo de suede. Super gostoso de usar. Olha essa aqui. Essa aí faz três cores, né? Essa aqui é linda. Adoro ela também. Super básica, ela tem um detalhe nas quanto costas. Quanto essa, Marcele? Essa aqui, R$198 também. R$198. Sem falar nas calças jeans, não é? Que aqui a gente encontra Guess. Bastante Guess. Banabana. E assim, todas as calças jeans entram num desconto progressivo. Tá. A gente ainda tem grade de bastante jeans. Jeans flare, jeans skinny, cintura intermediária alta. Aqui na Finotrato é fácil de encontrar uns jeans bem legais. É isso aí, estamos esperando você aqui na Finotrato. Vem aproveitar as promoções, porque as coisas mais lindas e os tamanhos ficam mais limitados se a gente vem muito tarde, não é, Marcele? Ah, é. Mas vale muito a pena, porque a Finotrato já tem um preço muito bom.
com a promoção, então melhor ainda. E a Fino Trato fica na Dom Pedro II. Quem desce, vocês sabiam que é Dom Pedro? Tem um pedacinho de rua na Plínio Brasil Milano? Pois é. A gente desce a Plínio, dá aquela quebradinha em frente ao Visualité, número 1534. É só buzinar na frente, não tem nenhuma identificação, mas a gente buzina e as meninas abrem o portão, a gente consegue estacionar com toda tranquilidade e fazer as compras assim, ó, e sair feliz daqui.